Você se lembra de quando eu fui uma das maiores professoras de todos os tempos? Esse menino acha que eu tô um cara de palhaça, só pode. Aí ela tomou um F, vai tomar bomba. Por quê? Porque é besta. Pois é, galera, eu fui tão boa professora que eu decidi ensinar crianças estúpidas novamente. No Teacher Simulator ou simulador de professor, deixa eu colocar meu óculos aqui, porque eu sou muito profissional e todo mundo sabe que professores profissionais usam óculos, todos eles. Vamos lá, esta é a minha classe, olha só que bonitinho, meus amigos. Aluninhos, pergunte à classe. Qual animal é cor de rosa? Vamos lá, galera, essa tá fácil. Vamos lá, Roivinha, responda pra mim. A vaca. Você ouviu a minha pergunta? Eu perguntei qual animal é cor de rosa, me responde a vaca. Você tá me achando com cara de palhaço? Esses alunos já começaram testando a minha paciência. Vaca, cor de rosa. Tem 300 animais que é cor de rosa. No momento eu só me lembro do flamingo e do boto cor de rosa. E ela me vem com essa, vaca. Se bem que o boto cor de rosa não é tão rosa assim, né? Pelo que eu me lembro. F para você, Roivinha. F para você. Apareceu umas carinhas sorrindo ou foi impressão minha? Vocês ficaram felizes de ganhar F? É isso que vocês querem então, F. Qual animal é rosa? Vamos, alguém. José, responde pra mim, José. Flamingo. Ah, gente, que lindo. Melhor aluno, senta na frente. Devia ter perguntado pra ele antes, né? Ia me tirar aí um pouquinho de ódio que eu tô no sangue agora. Parabéns. Parabéns, José. Vamos lá, turma. O que significa LOL? Que é tipo uma risada em inglês, né? Vocês sabem? Vocês sabem, né? O que que significa? Fica. LOL, é uma risada em... Exatamente isso que eu falei. Vamos lá, ô Arlinda. Responde pra mim. Linha... Não, não. Eu não sei o que é isso, mas não é isso, tá? F pra você. Tem que usar mais internet. Mas eu não entendo o povo lá. Ri assim na internet, ah, não sabe até hoje o que, que significa. Recomendo pra você, como dever de casa, usar a internet. F pra você. Todo mundo sorriu. Ai, eu adorei essa classe. Ela ganhou o F e todo mundo ficou rindo. Vamos lá, Ruivinha. Mais uma chance pra você, pelo amor de Deus. Ri muito alto. Isso mesmo. Significa isso aí. Ri alto. Grito, berro. Do português. Acertou. Finalmente, ela deu até um pulinho, tadinha. Quase, essa aí sou eu. É que eu fico um pouco diferente de bigode. Perfeito, duas questões foram respondidas corretamente. É assim, depois de muito tentar, né? E eu ganhei o meu salário de 134 dólares. Eu continuo achando que professores mereciam muito mais. Vamos lá, turma, dentro senhor. Vamos lá, você faltou na aula de ontem que eu não te vi na classe, senhor. Isso é um gato, acertou, parabéns. Isso é um hipo. Tem um ossinho na coleira. Como que ele acha que isso aqui é um hipopótamo? Só por causa disso você merece um F, tá? Tá errado. Isso aqui realmente é um elefante. Ah, tá certo, mas porque você falou que o cachorro é um hipopótamo? Vou falar pros seus pais procurarem um psiquiatra urgentemente. Isso daqui é repolho? Não, isso é carrot. Cenoura. Minha pronúncia é muito boa. Errado. Isso é um carro. Tá certo. Parabéns. Isso aqui é feijão. Feijão, gente? Isso aqui tá parecendo uma sopa ou uma pizza. Nada a ver com feijão. Ah, ela vai numa pizzaria e pede feijão? Não é possível, pelo amor de Deus. Errado. Melhore, tá? Melhore. Ai, ficou triste. Estuda. Isso daqui é uma ovelha. Isso aqui é claramente um leão, véi. Qual o problema dessas crianças? Eu vou ter que mandar todos os pais chamarem o psiquiatra. Isso é um peixe, tá certo. Mais especificamente, Nemo. Mas eu vou dar um correto aqui. Isso aqui é a torre, tá certo também. Mas não tem um aluno que acertou tudo? Perfeito. Fim do dia, hora de um cafezinho com biscoito. Boa, gostamos. Uai. Eu tenho que... Meu Deus do céu! Esse apontador tá comendo lápis todinho. Esse lápis aqui, ó, não é de marca boa, galera. Olha o que que acontece. Não tá. Não tá apontado. Quase lá. Olha, tá perfeito. Ai, eu já tive uns lápis assim que era horrível, horrível. Lápis de 5 centavos. Que você apontava, apontava e a ponta quebrava toda hora até ele ficar desse tamanho ali mesmo. Olha, esse daí é bom, marca boa. Não vou falar a marca porque não tá me patrocinando. Agora vamos monitorar os halls da escola aí, gente. Os corredores, etc, entendeu? Porque isso aqui não é meu trabalho não, mas eu tô fazendo uns bicos aqui na escola agora. Isso é trabalho da diretora, eu não sei porque que ela não tá trabalhando aqui. Mas vamos monitorar, vamos ver o que, que tá acontecendo ali, hein? O que, que você tá aprontando aí, menino? Ah, ela é uma boa estudante, ela é honesta e ela senta na cadeira certa. Uai, então tá bom. Será que ela não tá mentindo pra mim, não? Que ela tá com uma cara estranha, hein? Com cara de medo. Mas não, aqui tá falando que ela só fez coisa boa, então fica à vontade por aí, tá? E ó, tá acontecendo alguma coisa no final do corredor, eu quero chegar lá pra ver. Parece que é treta, galera. Não, não sou professor, gosto de fofoca, não, mas eu quero, né, a paz
na escola. Isso que eu quero. Vamos lá, ó. Essa mocinha aqui está apreensiva com medo, porque eu boto medo nos alunos. É por isso, gente. É que eu sou brava, professora brava. Ela foi gentil com os novos alunos, acho que é isso. Ela compartilhou o lanche, tadinha, nem precisava. E ela foi educada. Então, pode continuar circulando. Agora esses aí... Ah, tá rolando um bullying ali. Há 2 horas rolando um bullying. E eu só cheguei agora nesses alunos. A gente tem a opção de deixar ele livre, de jogar um raio nele, como assim, né? Ou de jogar um spray. Como assim? Isso aqui é um extintor. Jogar um extintor na cara do menino, acho que isso aqui pode matar o menino. Isso aqui pode ser perigoso. Ou jogar um raio nele também parece perigoso. Tudo parece perigoso. Mas eu que não vou deixar livre, não. Criança que faz bullying tem que aprender a não fazer bullying. Então vão jogar um raio nele. Meu Deus, galera, isso é um taser. Eu sou simplesmente a melhor professora de todos os tempos. Cara, eu não tô acreditando que eu vou... Que jogos são esses, velho? A plenitude do professor. Depois de atacar um aluno com um taser de choque. Vê até o esqueleto do moleque. Moleque desmaiou. Desmaiou na escola. E eu acabei de ganhar 136 dólares por isso. Eu tô um pouco assustada. O que que aconteceu, casal Beto? Por que que você tá cabisbaixo? Deixa eu ver o que que você fez. Desenhe um personagem de um filme de terror. Isso aqui é um abacate feliz. Isso me parece terror. Está certo. Ah, não. Eu acho que eu errei. Mas eu dei A pra ele. Um abacate feliz seria de onde? Desenhe um personagem de um filme de Velho Oeste. Tá certo. Isso aí é um personagem de filme de Velho Oeste. Pode ser qualquer um. Correcto. Parabéns, Josh. Eu sou muito criativa com nomes. Desenhe de um filme de guerra. Tá certo também. Isso aqui é guerra. Não. Mas eu dei A mesmo assim, porque eu sou uma ótima professora. Feliz. Aê, acabou. Mas não foi bem, não. Ganhei só 121 dólares. Eu acabo de ganhar uma roupa de futebol americano. Eu sou professor. Mas ok, eu quero. A roupa do professor, véi. Ai, tá pleno, isso que importa. Aula de geografia. Vamos nessa. Depois dos comerciais. Ah, eu tenho que apontar esses lápis todos os dias. Mano... Lápis de qualidade. Eu tô fazendo certo, não tô? Ok, vamos deixar pelo menos um lápis que eu tenho que trabalhar. Ai, mano. Esses lápis são horríveis. Eu acho que eu já tenho dinheiro suficiente pra comprar um lápis melhorzinho. Será que não? Lapiseira, talvez? Caneta? O que é que foi, Antônio, que você tá olhando pro pulso aí? Você tá achando que você tem relógio? Não tem nada aí, Antônio. Tá com pressa de quê? Me dá esse dever aí. Itália? Tá certo. Ele escreveu certo. Tá certo. Índia? Eu não sei se isso aqui é a Índia. Mas ele completou com a letra certa. Então tá certo. França tá certo. Seu o melhor aluno que eu tenho. Finalmente alguém que acertou tudo. De verdade. México, infelizmente, não existe. Não existe. Ah, gente, lá vem esses gringos com Brasil com Z. Brasil com Z não respeita. É Brasil com S. Tá errado. Tá errado. Queria marcar um X e eu fiz o V sem querer. Isso é um mapa. Parabéns. Acertou. Ganhou um B, ficou feliz. Então tá bom. Itália, arrasou. Isso é um globo. Essa aqui é a Índia. Pisou, melhor aluna. Gente, finalmente meus alunos estão ficando melhores. Será que foi depois de eu ameaçá-los com taser? Talvez com choque. Isso fez eles pensarem melhor, né? Vou fazer mais vezes. Eu tô aplicando prova, agora eu tenho que achar as pessoas que estão colando. Ok. Estou de olho, hein? Estou de olho. Vamos observar esses alunos. Você não tá... Ah, que eu quero? Você tá colando! Tá colando! Taser nele! Vai embora da sala! É isso aí, quem colar vai sair da sala. Você não ouviu o que eu acabei de falar? Embora! Agora! Zero! Vai ganhar um zero. Gente, tá tão difícil assim a prova. Pelo amor de Deus, vocês são muito burro! Ô, moleque aí do fundão, pra fora! Agora! Comemorando. Ai, finalmente acabou o dia. Não aguentava mais. Tinha 3 alunos colando. E eu tô feliz. Eu devia tá chorando. 3 alunos colando. E eu falando toda hora. Se colar, vai sair da sala. Ninguém ligou. Tá faltando respeito aqui. Cadê meu taser? Olha que maneiro. Agora eu posso ser um professor hipster com a barba gigante. Quero. Com certeza. Agora eu vou ser melhor professor de história. Muito cara de professor de história agora. Vamos para o quadro colocar em prática todos os meus conhecimentos em história que eu adquiri. Eu tô
automaticamente tendo uma skin hippie. Vamos nessa. Apague o... Oh, isso não me parece história. Ok, eu vou apagar isso. Vamos aprender coisas que são importantes de verdade. Não que matemática não seja. Por favor, professores de matemática, não se desinscrevam do canal, pelo amor de Deus. Nossa, gente, esse negócio de apagar o quadro é difícil. Foi só isso. Olá, Mônica. O que você tem aí? Coffee shop? Mas que cafeterias são essas que você tá indo, mulher? Tá errado, isso não é uma cafeteria. Isso é um 3. Isso é um 3? Eu tô muito confusa agora. Eu acho que tá certa, mas isso aqui pode ser outra coisa. Mas eu vou falar que ela tá certa. Isso daqui é um? Ok, tá certo. Gente, qual a idade que tem meus alunos? Qual é dentucinho? Isso aqui é academia, tá certo. Isso aqui é um 7, tá certo. Isso aqui... Escritório. Pode ser, mas eu acho que não é bem o que eu queria que você escrevesse. Então tá errado. Perfeito. 4, tá certo. 52? Isso é um 9. Isso é um 9, Carlinhos. Errado. 11, tá certo. Parabéns. Parabéns nada. De merecer muito menos. Depois fala que aquilo é um 52. Fiquei felizão aí, ó. Acabou o dia, finalmente. Hora de ir embora. Eu adoro essa parte. Hora de atacar alunos com taser. E você, Jorginho, o que você tem feito? Ele lembrou de trazer o kit de primeiros socorros. Parabéns. Ele recusou participar e teve bom comportamento. Você recusou participar. Vai pra diretoria agora. Próximo aluno. Ih, dessa vez não tá tendo taser de opção, não. Mas a gente tem extintor. Ela teve uma atitude ruim. E ela diz, por favor, e ela... Não sei, mas ela teve uma atitude ruim, então extintor nela. Depois dos comerciais. Estou muito ansiosa. Você teve um mau comportamento. Opa! Então toma uma extintorada na sua cara. Pra você aprender a não ter mais mau comportamento. Muito bem. Não sei se ela vai sobreviver depois disso. Provavelmente isso é muito tóxico. Você tava fazendo o quê? Então, taser na sua cara. Não pode praticar bullying. Você não sabia disso? Agora sabe. Eu espero. Aê, paz, amor e eletrocutar crianças. E adoro eletrocutar crianças. Próxima classe. Boa tarde, Carlinhos. O que você tem aí? Vai, moça, pra professora. Desenhei Estátua Liberdade? Certo, correto. Parabéns pelo desenho. Ficou lindo, inclusive. Parabéns. Hoje eu estou de bom humor. Desenhe a Torre Eiffel? Parabéns. Ficou lindo. Nota 10, Rivinha. Isso são alunos do ensino médio? Por que que eu mando eles desenharem coisas? Tipo, desenho um rio. Ok, isso é um rio. Muito bonito, por sinal. Tá vendo, gente? Sempre no dia seguinte em que eu assusto alguns alunos com taser, eles fazem as coisas direitinho. Coincidência? Eu acho que não. Não, como assim? Vocês estão brigando? Vocês estão achando que é o I desse popó? Ah, mas agora vai tomar um jato de extintor de incêndio na cara. Todas as duas. Toma, todas as duas. Tá achando que pode brigar na minha aula desse jeito? Toma extintorada na cara. Mais um pouco em você, mais um pouco em você, mais um pouco em você. E é literalmente na cara dos alunos, velho. Cíntia está com pressa. Cíntia não para de olhar o pulso, que não tem nada, Cíntia. Não tem relógio aí. Vamos lá, o que, que você tem aí? Couve-flor. Errado, errado, errado. Muito errado. Feijão, tá certo. Parabéns, congratulations. Ameixa, parece ameixa, tá certo. Morango, morango. Você chega no meu canal, você vê essa cereja e você tem coragem de chamar de morango. Errado, não. Estude, você precisa estudar. Queijo, queijo. Eu esqueci o nome disso, mas isso não é queijo. Errado. E isso é queijo, olha a diferença dos dois. Eu sei que tem vários tipos de queijo, mas definitivamente o de cima não é, ok? Estude, precisa estudar, ganhou um D. Mereceu, só não te ataca com taser porque não tem esta opção. Cenoura, essa cenoura tá diferente, não tá? Não, ô Camila, tá errado. Brócolis, não. Que brócolis é esse que essas crianças estão comendo? Tá sentindo falta do taser? Vocês estão sentindo falta de um extintor de incêndio? Isso é um steak, sim, tá certo. Acertou um! Finalmente, mais um dia acabou. Ufa, não aguento mais essas crianças. Ok, acho que eu fiz o que eu era capaz, galera. Bom, eu espero que eu tenha ensinado essas crianças alguma coisa. Bom, pelo menos eu ensinei elas a terem medo de tasers e extintores de incêndio, isso com certeza. Provavelmente daqui eu vou pra prisão. E é isso, por favor, deixa o like e não me desaponte como essas crianças. Até a próxima, obrigado por assistir até aqui. Falou, tchau, pessoal.